Salve família, beleza, mano? Bem-vindos a mais um vídeo, esse canal maravilhoso. Se você não me conhece, eu sou o Fernando Gotes, dono desse canal. Minha esposa Amanda veio participar hoje. E hoje é o seguinte, mano, eu vim fazer uma parada um pouco diferente, que seria... A gente vai fazer alguns react. Eu pedi no Instagram, se você não conhece meu Instagram, vai estar aqui embaixo, aqui, ó, clica nele, Fernando Gotes. Vai lá, manda pergunta também pra mim, manda tag, manda o que você quiser. Então hoje eu resolvi fazer um bagulho diferente, tá ligado? Eu resolvi fazer um react, mas em casal. Eu pedi algumas coisas, me mandaram, eu ainda não assisti. A Amanda também não assistiu ainda o que que é. Então a gente, mano, sei lá, só vamos ver. Vamos ver se realmente é interessante isso daí de react. Já fez react alguma vez? Não. Vamos lá, né? Deixa eu ver aqui. Me mandaram algumas coisas. Eu vou ver primeiro o que o João me mandou. Vai no cabeleireiro. Versão 1 hora. Mano, não, na moral, não vou assistir 1 hora não, velho. Sinto muito, mas... Não vou assistir 1 hora, mas vamos ver o que que é esse barato. Eu já vi que é um queijo dançando. Vai no cabeleireiro. No cabeleireiro. No cabeleireiro. Não tá rindo de banda nenhuma. Eu conheço esses moleque, com certeza isso é trollagem. É sério, isso foi. Só pode ter sido trollagem, mano. Pode, pode voar num cabeleireiro, final de semana. Num cabeleireiro, só gastando grana. Num cabeleireiro. Mano, na moral, vai ficar assim. 10 minutos de cabeleireiro. É, vai. Vou ficar até espirrar, assim. Peraí, dá um pause aí. Foi no cabeleireiro. Bom, foi trollagem. Eu tenho certeza que ele fez isso pra me trollar. Uma hora. Ferrado. É 1 hora tocando isso? 1 hora passando isso. Bom, vamos lá, mano. Eu acho que o João... Não, foi o João que me mandou. Não foi o Breno, não, safado. O Crei me mandou uma outra parada também, que eu vou entrar aqui e vou ver. O Crei perguntou se eu tinha assistido... Já ouviu... Vídeos Ocultos do Akatsuki... O canal Voz de... Não, nunca ouvi essa parada. Vamos ver aqui o que é. Estamos todos aqui reunidos para falar de algo muito importante. Uma reunião que não pode mais ser adiada. É de vital importância para o futuro dessa organização. Espero que todos tenham feito sua parte. Pois bem, e comece então... Amigo oculto. Eu pensei que... Então, quero muito saber qual é o meu presente. Ah, já vou Deus. Avisando que se me derem meia, tá fora da Akatsuki. Devolve o anel e o esmalte. O esmalte é então fome. Tá. Hein? Amém! Glória ao nosso Senhor Salvador, Deus do mal, Jabiroca. Jabiroca. Falei algo engraçado, Toby? Não, nada. Mano, por que Toby é o nome desse cara? Será é um buraco, vai ser Tobias. Ah, tá, entendi, é só assim. Algo engraçado pela minha fé ao meu senhor e salvador Jabiroca? Não, pô, que isso? Foi o que eu pensei. Oi? Pipoca, quis pipoca. Eu me esforcei pra comprar um presente legal. Ai, então se eu não ganhar um presente legal, eu vou muito chorar. Ele parece feliz, aquele professor do filme do Harry Potter. Quê? Ele parece o Snape. É Snape o nome dele? Snake do Harry Potter. Ele que receberá o meu presente. Foi escolhido com muita sabedoria. Explosão! Obrigado por terem me convidado hoje. Mesmo após todos os nossos desentendimentos. Esse cara tentou abusar de mim. Quem convidou ele? O Itachi. Já vou avisando que meu presente foi barato. Tô economizando por umas paradas aí. Que parada? Umas paradas aí. Wake me up inside. I can't wake Conan. Up inside. Ih, começou! Bora! Conan! Ô, Conan! tá escutando Evanescence, velho. Putz, grilo. Nossa. Oxi. Sério que me ressuscitaram pra um amigo oculto? Eu nem gosto de amigo oculto. Eu nem gosto de vocês. Eu nem gosto de amigo.
Desculpe, Sasori, mas precisávamos de mais um para o número ficar par. Lembre-se, a dor é inevitável. O sofrimento é opcional. Certo, Kisame? Né? Ai, que bom ver todo mundo reunido. Manipulados com sucesso. É? Pois é. Sei bem de quem você tá. Tamo um pouco perdido, né? É muito longo e chega a ser chato. 20 minutos? É porque a gente não entende, velho, desse negócio de Naruto. Naruto não tem muito... Sei lá, velho, eu não manjo muito, não. Muito, né? Essa não manjo nada. É, isso mesmo. O Madá. Minha mãe Kaguya. Quê? Oi? Quê? Quê? Olha lá, agora eu vou tentar começar. O cara de Forico já tá ouvindo. Foi doloroso aguardar esse dia. Eu estava ansioso por isso. Quero muito ver o presentão que irei ganhar. Como líder excepcional que sou, acho que mereço ganhar algo muito foda. Puta merda. Quem vai começar? Pela graça do meu... O que comprou Nossa, barato. Nossa, já até sei. O que comprou barato. Vou ventilar, você quebrou minhas pernas. Que? Meu nariz. Não tava espirrando. Ué, mas o ventilador é porque aqui tá calor. É. Senhor Jabiroca, eu posso dar início. Mas antes, gostaria de puxar um círculo de oração. Ah, não! É o pastor da turma lá. Eu vou chorar. Senhor Jabiroca! Senhor Jabiroca, estamos reunidos aqui para honrar teu nome, para continuar traçando nossa trilha de sangue. Continuar espalhando a maldade e o caos! Furar fila! Colocar chiclete debaixo da mesa! Levar a bebê pro cinema! Amarrar a bolsa do colega na cadeira! Beber sangue de cabra! Que isso? Dedicamos esse amigo aqui ao seu nome destrutivo. Que o Cacos morra. Amém. Filha da puta. Lembrando que a graça é não entregar de cara o seu amigo. Pode prosseguir. O meu amigo Kuro, primeiramente, precisa procurar a palavra do Deus Jabiroca. Uma pessoa sem fé é uma pessoa perdida. E se ele não seguir o Deus Jabiroca, ele vai pro inferno. Amém? Tô esperando a hora que você vai parar de pregar e vai começar a descrever a porra do seu amigo oculto. Ah, é mesmo. O meu amigo oculto é azul. Porra, puta, todo mundo tem uma cor específica, eu acho. Vixe, sou eu. Não, é azul. Então claramente sou eu, Kisame. E o que o Gara tá fazendo aqui? Não começa! Que é isso? Um livro, né? Um livro, não. A palavra do Senhor Jabiroca. Nossa, ele deu uma bíblia, que mano. Que bosta. O meu amigo oculto mesmo, é um cara muito reservado. Sou eu, será? Se meu parceiro de equipe tiver me tirar, eu vou me emocionar. E chorar. Presente grande. O negócio parece que foi caro. Tomara que seja eu. Não é possível que seja eu, mas também não é possível assim. Ai, será que merece mesmo a minha atenção? Não tem ninguém mais reservado do que eu. Afinal, mantenho segredos que só eu sei. Vai, Kaguya. Ele é cabeludo. E parece que sou eu mesmo. Ele é forte. Olha só. Tem olhos diferenciados. Ai, meu Deus. Sou eu mesmo. Meu parceiro me tirou. Que emoção. Vai me dar um presentão. É o Kakuzune! Aí sim. Passa pra cá. Eu vou chorar. Olha só. Uma maleta. Bonito. É. Gostou, né? É. Dá pra guardar umas paradas aí. Valeu. Agora é o seguinte. O meu amigo oculto parece que não sabe o que tá fazendo. O financeiro caiu bastante nos últimos meses. Tem que melhorar o salário. Ah, é o Ben. Que isso? Ben, certeza. Paga mal o salário? É o Ben. Vocês ganham salário? Toda a firma reclamando. Me dói ver isso. Mas enfim, passa o presentão pra cá. Tô louco pra saber o que. Nossa, era dele mesmo. Mas confesso que tô preocupado. Porque a caixa é meio pequena. Mas sei que é um ótimo presente. Afinal, o Kakuzu gosta de trabalhar aqui. Né não, Kakuzu? Puta merda. E o PC. Não.
Maria. Meias? Então, chefe, que crise pegou na droga? Conheço alguém que quando vai no, nos aniversários só leva meia. Quem é? Meias, Kakuzu. Mas, chefe, essas meias são ótimas, o tecido... Terminar o amigo oculto. Aguarda aqui no salão. Poxa, chefe, eu tava brincando, o salário é ótimo. Apesar da minha dor neste momento, devemos continuar. Meu amigo oculto não terá a imensa dor de receber um presente merda desses. Pô, chefe, esculacha não. O meu amigo oculto tem estatura normal, um cabelo diferenciado, exime as técnicas de combate e tem jutsus bem únicos. Nossa, tá um quadradinho ali, tá? Uhum. Todo mundo aqui tem jutsus bem únicos. Todos têm exime as técnicas de combate. E todo mundo aqui tem cabelo diferenciado. Misericórdia, essa nem orando eu acerto. Pô, eu tô feliz que My Chemical Romance voltou. Será que tem música nova no Spot Kunai? Então. Já descobriram quem é? É a Kona. Kida? É o Kizami. Kida me tirou, né? Ah, é. Itachi? Zetsu branco. Zetsu preto? Jabiroca? Tobi. Oi! Tobi, é foda. Kaguya? Quem? Itachi? Kona? Kakuzu? Já foi. Porra! Kida? Madara? É. Desculpa. Orochimaru? Oi. Zetsu preto? O Zetsu branco? Kakuzu? Já fui, porra. Caralho! Chega! Que dor foi o Deidara. Vocês falaram todo mundo, menos o Deidara. Quem é o Deidara? Então não é a Kaguya. Cadê o cara? Conan? Kakuzu? Eu já fui! Puta que pariu! Uma prateleira? Sim. Deixa eu ver comprar. Você é artista, certo? Agora você pode colocar suas artes de argila. Mas elas explodem. É porque... É. Tá bom. O meu presente é pra alguém que eu admiro muito. Ah, sou eu! Eu não admiro você, Toby! Continuando. É uma pessoa muito talentosa. Muito única no seu jeito de ser. É claro que sou eu! Deidara senpai, não precisava! Cala a boca, Toby! É uma pessoa que... eu aprendi muito tendo ela como parceiro. Ah, tá fazendo com doce! Sou eu sim! Eu tenho que Oi. É o Sasori. Cadê o que tu me deu? O que, que é? Caraca! É um kit de montagem de marionete profissional da Vazer! Muito foda! Pois da é. Vazer, eu entendi eu sei, agora que ele é Razer, é tipo os melhores bagulhos do gamer. É, até tipo... que ele Goku não é tão ruim assim. Quem vai poder usar mesmo? Ele tá morto. Nossa, mano. Que bosta! Pesado, meu. É uma pessoa extremamente nossa, chata. Coitado do clima do presente. É e aí não sou eu, não. É o Toby. Quase. Mas não é isso. Bem, essa pessoa é chata porque ela fica constantemente. Ah, quer saber? Não quero falar, não. Logo na minha vez, você decide estragar a brincadeira. Misericórdia. O pastor não, tá cara, morto. Por favor. Ixi, eu não tenho por que ficar dando moral pro cara mais fraco da Akatsuki. Sabe, é muito engraçado ouvir isso do cara que morreu pra Sakura! Ó, o cu ficou atiçado, né? Cinco corações. Cala a boca, cara. Vai sair preto. Pra sua informação, eu me deixei morrer, foi de propósito. Que bela fanfic. Conta outra. Mas, inclusive, tô doido pra saber no futuro de que maneira idiota você vai morrer. Meu querido, eu nem morro. Adoração ao senhor deus Jabiroca, Lã. Vá lá então adorar o teu deus da piroca. Concentrado. Era que todos queriam. Adoro. O que é que tá acontecendo aqui, gente? Adoro eu. Amigo oculto. Amigo. Já chega, galera. Vamos se acalmar. Ninguém é criança aqui. Briga! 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 Aí é foda.
briga, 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 briga. Puta merda. E cadê o meu presente? Não comprei. Eu tô morto. E se tivesse vivo, não compraria também. Misericórdia. Tomara que volte logo a queimar no inferno. Oi. Ué, você tava onde? Que mancada. O meu amigo oculto está sempre ao meu lado. Posso contar com ele pra tudo, mas ele é bem diferente de mim, mesmo sendo muito parecido. Eu diria que ele é minha cara metade. É o Zetsu branco? Nada a ver. Acertou. É o Zetsu branco. Ah, ele tirou ele mesmo. E nada como assim? A ver. Que coincidência. Eu tirei você também. Esse não tá osso, hein? Vixe, o que mais é? É marmelada. É marmelada, é marmelada, é marmelada. Caramba, mas é muita coincidência. Eu te dei a panela. Puta, é a e você panela me deu a tampa. Pois é, né? Mas é só coincidência mesmo. Não manipulei nada, não. Só manipulou a Katsuki e o Madara. Quê? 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 Já pensou que merda seria isso? Tá ah, estragar o anime. Que voz é essa? Que voz? O meu amigo oculto é alguém fortinho, bonito. Isso, eu, olha lá. Com a pele lisinha, com os olhos escarlates. Com o corpo gostoso. Que faz? Com curvas que eu adoraria nadar sobre elas. Isso eu não. Que tem um monumental. Oh, meu. Uma porra que eu adoraria colocar na minha vida. Já chega, Orochimaru. Já sabemos que você tá falando a verdade. Quem convidou esse cara? Eita peste. Será que ele ganhou? Amaterasu. Misericórdia. Que será que ele recebeu? Já nem imagino. Matou minha namorada. Caralho, que monstro. Que isso? Mas que desgraçado. Mas aposto que foi sem querer, né? E ele nem pediu desculpa. Nem fudendo. Que horrível. Misericórdia. Se eu pego um cara desse na rua, eu quero de porrada. Eu faço é explodir o cara. Mas eu tenho certeza que ele sente muito, gente. Aposto até que ele pediria desculpa se tivesse uma boa oportunidade. E isso me fez chorar muito. Em quem faz meu parceiro chorar? Vamos pegar esse rapariga agora! Já tô com a peixeira na mão! Pode contar comigo. Vou usar os 5 elementos nesse ponto. E eu, os 6 caminhos? Eu vou explodir a vida desse cara! Deixa o Edo ter se ligado que eu ajudo. Ninguém mexe com o meu Itachinho. A Vila do Sol inteira vai caçar esse cara. E eu vou garantir que ele vá pro inferno. Amém. Vixe, Maria, ficou até preto. Galera, parece que o clima ficou meio pesado, né? Acho até melhor a gente pular esse amigo oculto aí, né? Ah, agora eu quero saber quem foi esse otário, né? Para, Kizomi. Para, caralho. Filho da puta. O meu amigo oculto é o... Que isso? Ataque da fúria. Alguém passou o dedo na minha bunda. Eu pensei que fosse o Itachi. Então, olha, galera, abusando do plano fumado. A gente não vai poder saber quem é. O Itachi precisou ir no banheiro. Então agora é minha vez! O meu ué, amigo, pode ele mandar o cara. A pessoa que eu tirei é uma pessoa que eu gosto muito. Muito bonita, muito forte. Ela adora fazer papel de durona. Fazer papel de durona. Fazer papel... A cara. Mas ela é uma fofa.
quero que ela continue cumprindo, pra gente nunca se desentender. Até porque eu gosto muito dela. E seria muito chato se a gente brigasse. Aqui. Valeu. E agora, quem será que a Konan... Eu tirei o Orochimaru. Tome. Ah, gostei muito. Deu um negócio. Tá aqui o meu contato. Sensacional. Vem comer um dos... Vai abusar do buraco nas horas. E com isso, chegamos a mais um fim de um amigo oculto. Eu diria que foi um prazer, mas não Mano, foi. Esse bagulho prendeu mais 20 minutos. Enfim, 20 minutos estão dispensados. Menos você. Kakaroto. Você fica. Pessoal, antes de vocês irem embora, tem uma coisa muito importante que vocês têm que fazer. Drogas. Todo mundo aqui reunido pra fazer uma oração ao Deus Jabiroca. Senhor Jabiroca! Voice Makers, eu vou deixar o link desse canal aqui na descrição. E é isso, mano. Que você achou desse react? Que desenho de capiroto é aquele? Eu dei risada, que teve algumas coisas engraçadas. Mas é coisa que eu não entendo porque é jogo, então... Não é jogo, é um desenho? Anime. Isso é anime. Piorou. É tipo um... Mas é o que todo mundo curte hoje, esses animes. É que a gente não assiste um anime, mas... Não, eu tô ainda na galinha pintadinha com as doenças. Ah. Não tem nada a ver com isso daí. Então eu não entendo muito as brincadeiras. Mas é risada. Tem tudo a ver com a galinha pintadinha. Não, é que tipo assim, é desenho que eu não curto, não assisto. Meu filho é pequeno. O desenho que não assiste aqui é diferente, não sei nem o que é isso. Pois é, eu também não conheço não, sinceramente. Dei risada pelas palavras e tudo mais, mas não conheço... E deixa, mano, e eu quero saber, aquele cara de bunda existe mesmo no desenho? Foi inventado no... Foi inventado. Cara de bunda... Brioso não sei, eu não conheço, na moral. Cara de bunda, viu? Ah, é, eu não sei, eu não lembro nem o nome mais do personagem, mano. Bom, mas eu acho que eu vou terminar esse react por aqui, pelo menos. Eu não tenho, se tem alguma coisa pra falar? Acabou? É, o react. Só um vídeo? Puta, é 20 minutos, você quer que a Netflix aqui? Não, mas ia passar os 20 minutos que a gente assistiu isso daí? Não, vai passar, eu acho. É, assisti tem outro. Que ser um de cada vez, né? Assisti a dois. Bom, então a gente vai começar outro. Tamo junto. Eu acho que amanhã eu posto, então, esse outro. Você ficou legal. Então, comenta aí. Comenta também algum outro react que você quer que a gente assiste. E é isso aí, mano. Tamo junto. É nóis. Fui. Falou. Tchau.